Saudações, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dragon Ball Xenoverse 2! Olha, tem um item aqui. É, e hoje vamos enfrentar novamente os mestres e essa missão aqui. Quem é você, moça? Yup! Tomou uma corzinha, hein? Ah, é? Você parece ter dado bastante trabalho a Gang Nuts. Quem sabe derrotou vários soldados, por isso deixar ele passar por 5 mil Zen. Acho que... não. Escolha errado, você vai ter que curar desafiante comandante da Gang Nuts. Eu sou... Ah, tadinha, né? Manda ver, ô Mitsuba. Ô Yakisuba. Você é muito fraco. Você é muito fraco. Você vai levar um couro. Vai levar um couro. E se eu tiver morrendo ainda, o cooler aparece. Aí, ó, é fraco. É fraco. Não. Opa. Não, eu estou aqui. Não. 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 Toma, filha da mãe. Agora você vai ver. Vem, eu só quero que você venha direto pra mim. Toma. Tomou. Ai, ai. Não é só isso. Bora, boa, boa, boa. Gostei. Morreu. Só isso? É só isso? É só isso? Eu vou tirar um B, cara, na moral. Subi de nível. Eu achei fraco. Vai. Você é bem forte, nunca achei perder uma luta. Não, eu posso dar... Prepare esse parador. Tá. Bom, nós vamos fazer o Majin Buu, né? Quem assistiu o último vídeo sabe que nós começamos a fazer o Majin Buu. Então vamos fazer ele. Assim, eu gostaria de pegar o Bills pra deixar ele como mestre, mas sinceramente eu acho que o cooler tá de boa, cara. Sinceramente. Ah, claro, né? Se puder treinar com o Goku, por que não, né? E também, o Rafa me passou... Quem conhece, né? O Rafa. Ele me passou que dá pra pegar o Kaioken, cara. Ah, tá. É, pro Buu, né? Ô, Buu! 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 Me achou... Opa! E aí, Flick? Primeiro, temos... Ah, tá. Ah, tá. É teste de pose, cara. Eu sei, porque a japonês é tudo doido. Bora. É, treine-me, né? Vamos lá. Ah, vamos... O que que eu vou aprender? Transformar em chocolate. Não. Tá, então bora lá. Ok. Missão destrutor. Aproxime de evitar a velocidade ofuscante antes de executar o ataque. Eita, pô! Eita, pô! Eita, pô! Eita, pô! Eita, pô! Peraí, o que é isso? Ah! Olha que legal! Peraí, peraí! Tá, pequeno Buu é complicado, hein? Deixa eu matar um, pelo menos. Aí já me limita. Toma! Beleza! Ah, que legal! Vou ter que matar todos eles assim. Antes era só contador de mortes. Toma. Oh. Eu preciso aumentar mais um pouquinho minha barrinha de vida. Vamos ver. Boss Furioso. Ah, tá. Ele tem limite, né? Ele não vai até o inimigo. Se fosse, ele merecia. Não! Ah, não! É meio chatinho esse aqui. É, bem chatinho. Bem chatinho. Bem chatinho mesmo. Ah, para! Começa não! Para!
Toma. Não, aí ele ficou parado. Opa, aqui. Toma. Ele defendeu, cara. Meu Deus, essas missões assim são muito chatas. Isso, beleza. Vai. Ah, meu Deus. Toma. Ah, eu nem bati em você pra você virar, velho. Que mentira, ele pegou. Não, não. Oi! É. Ótimo. Agora só mais. Opa! Opa! Ótimo. Beleza. Every boo, you're strong. Ah, não, não, não. Fira a voz em português. Let's play hide and seek next time. Tomara que não seja aquelas missões, sinceramente, que são muito, muito demoradas, né? Vamos lá. Tá, esse aqui eu acho que eu tô ferrado porque são três boos, né? Mas tudo bem. Dispara a explosão de kick e empurra o adversário uma grande distância quando acerta. This time you fight many boos. Ah! Tá. Então, né? Pra acertar isso aqui, eu vou comprar. Oh. Vou ver. É. Opa, eu tava coçando a testa aí no. Não! Ah, é só matar? Não precisa usar? Ah, beleza. Oh, oh. Top! Cara, eu não vou fazer essa magia pegar uma vez, cara. Toma! Ué? Cadê? Se dissipou na água, né? Ó, oh, olha só. É, não sei. Não sei fazer essa porcaria pegar. Não, não vai pegar, cara. Não vai pegar. Não, não vai pegar. Não vai pegar uma vez. Não. Oxi, boa. Boa. Mais um pouquinho eu acerto. Oxi. Vai. Pegou. Ah, pegou! Só que ele defendeu. Oh. Filha da mãe, filha da mãe. É, o que eu tô tentando fazer, pô, mas não tá indo. Mas cadê a bola? Toma! A bola tá subindo, cara! Não. Pera aí, como é que era? Ai! Minha vez, toma! Toma! Ah! Tá! Meu, essa magia é lixo, cara! Tá.
Toma. Oh. Toma. Que mentira. Aí, viu? Ele deixa a guarda aberta. A não ser que seja muito forte, vale a pena. Cadê? Toma. Porta. Ah, não. Eu não vou ter que matar ele com essa porcaria. Ah, eu não acredito. Putz. Ah, não. É, GG. Eu vou ficar aqui preso pela eternidade, cara. Não vai dar. Tá. Pronto. E já era, já era. Já era, já era. Minha regeneração de vigor tá muito boa, hein? Meu Deus. Ó. Ó. Essa aí foi cagada. Desculpa aí. Não ia ser não, mas beleza. Vai, bora lá pra próxima. Tá, bora lá, gente. Agora é o Bafo Inocente. Espera, os outros, o que vocês têm que agora? Pera aí, eu tava coçando o nariz. Ah! Não. O Bafo Inocente é o B. Tá. Tá, você pode parar de ficar levando porrada aí, por favor? Ah, mas demora muito, cara. Pera aí. Nossa, velho, que horror. Ah, pelo amor de Deus, mina. Nossa senhora, cara. Seu vigor também já era, né? Ah, é ba... Ah, tá. Ah. Tá, vacilei aqui. É isso? Minha vez. Me ferrei, olha meu vigor. Isso, isso, me deixa na água. Nossa, velho. Não, isso é ridículo. Pelo menos ele tá pode, né? Ah, não. Ele, o que tá acontecendo? Ele usa vigor, né? Ai, me lasquei. Morri. Olha o meu vigor. Morri. Eu não sei porquê, eu não sei o que tá acontecendo, que meu vigor tá zerando, mano. Não sei o que tá acontecendo, meu vigor tá zerando. Tá, vamos tentar de novo. Beleza, pessoal. Tem um couro mesmo. Só que não dá. Ah, consegui. Tá bom. Beleza. Cagada. Só porque ele foi um pouquinho pra direita, já era. Ou um pouquinho pra esquerda, né? Caraca, não, mas é um lixo. É um lixo. Porque ele pula, ele demora pra atacar e não vale a pena. Não vale a pena. Sinceramente, não vale a pena. Não vale a pena. Não, não gostei nem um pouco disso aqui. Tá, beleza. O Majin Buu já era, né? Tá. Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Agora será aquela época em que a gente mais faz... É, todos os treinadores, depois parte para as missões, tá? Mas assim, espero que vocês gostem, porque vamos deixar completo também aí. Quer dizer, não tão completo, né? Porque esse jogo realmente precisa de muita dedicação, tá? Então, dúvidas, críticas, sugestões, deixe nos comentários. Se vocês quiserem ativar as notificações para receber notificações dos vídeos lives do canal, pode também deixar. E qualquer curtida e compartilhada ajuda a gente. Então, muito obrigado e até a próxima!